agora, né, está sendo anunciado, finalmente, né, após alguns meses, ou posso dizer quase um ano e meio, vai sair o concurso para o INSS, né, para os cargos de técnico, de nível médio e perito médico. A previsão é de que o edital saia em setembro. O senhor tem alguma recomendação especial, né, para os candidatos, para os concurseiros, em relação a este concurso do INSS? Tá. Primeiro que o dado que eu tenho é que o INSS tem uma necessidade de 30 mil servidores que tem já condições de se aposentar até 2013. Então essas 2.500 vagas é um paliativo. Quer dizer, então a gente imagina que a tendência é que todo ano aconteça esses concursos públicos aí cada vez com mais vagas, senão aquela entidade para. Então, para os concurseiros, especialmente os jovens que estão terminando o ensino médio, que tem muitas vagas para técnico, é se dedicar àquelas matérias clássicas, português, a gramática com texto, então saber interpretar um texto, então o dever de casa é reinterpretar um texto por semana, resolver provas anteriores, pelo menos 20 questões por dia, concentrar-se na parte do direito previdenciário, que com certeza vai ser muito cobrado, colocar nos seus favoritos a página do INSS, para diariamente acessá-la, né? Então, já levantar o edital passado, porque se mudar, muda muito pouco, para começar já a sua preparação e sair na frente da concorrência. Porque, com certeza, esse concurso deve ter pelo menos aí umas centenas de milhares de candidatos disputando essas vagas, porque é uma autarquia federal, é lei 8.112, tem muitos benefícios, muitas vantagens, aposentadoria integral, estabilidade, paga bem para a remuneração inicial, não exige nenhuma experiência, então é um concurso interessante. Então é hora de levantar o passado do último concurso para começar a pensar no seu futuro.